Conversa com meu povo. Caríssimo irmão, caríssima irmã, nesses últimos dias do ano, estamos revendo o que aconteceu, olhando para a frente. E é muito importante que possamos fazer neste último dia, nas últimas horas do ano de 2015, este olhar. Agora, depois de ter feito anteriormente uma retrospectiva, agora olhamos para a frente. Nossa arquidiocese está nas etapas finais do projeto de evangelização Igreja de Belém em Missão. Nós nos empenhamos a que estejam já dispostos a se prepararem durante o ano de 2016 os ministros da palavra, aos quais cabe a animação das novas pequenas comunidades surgidas no projeto Igreja de Belém em Missão. No dia 12 de janeiro, que é o dia dos 400 anos de Belém, encerraremos o ano eucarístico da Arquidiocese de Belém, vivido com grande intensidade em nossas regiões pastorais, em nossas paróquias, no qual fortalecemos a concretização das urgências pastorais estabelecidas em nosso plano de pastoral arquidiocesano. Começaremos amanhã um novo ano, também com uma luz diferente, a luz do Jubileu da Misericórdia promulgado, convocado pelo Papa Francisco, quando ele proclamou este ano extraordinário, este ano jubileu. Nós ficamos muito animados. E aqui vem a proposta para nós. Dois pilares durante este ano. O pilar da Eucaristia, por causa do Congresso Eucarístico Nacional. E o pilar da Misericórdia. Essas duas realidades devem ser a sustentação da nossa vida de igreja. Vocês me ouvirão falar muitas vezes: Eucaristia e Misericórdia, Misericórdia e Eucaristia. Sabemos que a nossa arquidiocese será a capital eucarística do Brasil na realização do 17º Congresso Eucarístico Nacional de 15 a 21 de agosto de 2016. Fizemos um texto base teológico, pastoral, que já está espalhado não só pela arquidiocese, como também pelo Brasil afora, e o seu estudo já começa a suscitar muitos frutos importantes. Graças a Deus, nós sentimos que o texto, elaborado por teólogos e pastoralistas aqui da nossa arquidiocese, teve uma boa aceitação. Eu tenho encontrado bispos que conversam comigo, que me escrevem, agradecidos pelo fato de nós termos elaborado dessa forma o texto base do Congresso Eucarístico Nacional. E aqui nós caminharemos com toda a força nessa direção. A cidade de Belém, que comemora no dia 12 próximo os 400 anos de sua fundação, nasceu no Forte do Presépio, motivo de alegria e ação de graças para todos nós, ao lado da responsabilidade dos cristãos católicos de oferecermos cada dia mais para todos um jeito diferente de viver, segundo a norma do Evangelho. Nós queremos que o Congresso Eucarístico seja o grande presente, como tenho dito em outras ocasiões, o grande presente da Arquidiocese para a cidade de Belém. Em vista da realização do Ano da Misericórdia, com os olhos voltados para o 17º Congresso Eucarístico Nacional, Eucaristia e Misericórdia, algumas propostas para este início de ano e para o correr do ano. No dia 12 de janeiro, festa dos 400 anos de Belém, já foi comunicado ao clero anteriormente, todas as igrejas que têm sinos são convidadas a fazê-los repicar de 7 às 7h10 da manhã, todas as igrejas dos 5 municípios de nossa arquidiocese, porque todos estes municípios, também os outros que nasceram do município de Belém. Na praça da Catedral da Sé,
estarão reunidas as autoridades da cidade de Belém. De nossa parte, todo o presbitério, também os diáconos, a vida religiosa, comunidades de vida, o povo de Deus, a arquidiocese toda, convidada a participar dessas cerimônias. Antes da missa, ali na praça em frente à catedral, haverá um palanque montado com as autoridades, haverá banda de música e tantas coisas, e depois nós sairemos com os sacerdotes e diáconos paramentados da Igreja de Santo Alexandre e nos dirigiremos até a catedral, onde acontecerá a missa às 8 horas. O cabido catedral deve estar reunido às 7h15 para se dirigir junto com os bispos ao palanque das autoridades. E aí nós sairemos em procissão para a nossa Catedral da Sé, onde haverá esta celebração solene da Santa Missa em ação de graças pelos 400 anos da nossa cidade de Belém. Ano de 2016, Jubileu da Misericórdia. O Papa Francisco propôs aos jovens a prática das obras de misericórdia em preparação à Jornada Mundial da Juventude, que acontecerá em Cracóvia, na Polônia, no finalzinho do mês de julho. As obras de misericórdia são ações caridosas com as quais nós vamos em ajuda ao encontro do nosso próximo nas suas necessidades corporais e espirituais. O nosso Conselho Presbiteral decidiu propor a todo o povo de Deus esta prática, assim organizada, com a devida orientação das paróquias. Então você procure a orientação da paróquia para saber como vai acontecer esta prática das obras de misericórdia. Para o mês de janeiro, as obras de misericórdia espirituais, obras de misericórdia corporais, de dar de comer a quem tem fome e dar de beber a quem tem sede. Isso é para o mês de janeiro. No mês de fevereiro, uma obra de misericórdia ou duas obras de misericórdia espirituais, dar bom conselho e ensinar os que precisam. Em março, uma obra de misericórdia corporal, vestir os nus. Em abril, obra de misericórdia espiritual, corrigir os que erram. Em maio, obra de misericórdia corporal, dar pousada aos peregrinos. Em junho, obra de misericórdia espiritual, consolar os aflitos. Em julho, obra de misericórdia corporal, assistir os enfermos. Em agosto, obra de misericórdia espiritual, perdoar as ofensas. Em setembro, obra de misericórdia corporal, visitar os presos. Em outubro, obra de misericórdia espiritual, sofrer com paciência as fraquezas do próximo. Em novembro, obra de misericórdia corporal, sepultar os mortos através da visita aos cemitérios. E em dezembro, obra de misericórdia espiritual, rogar a Deus pelos vivos e pelos defuntos. Assim, nós todos queremos ter o coração aberto para aquilo que o Papa propôs. Nós temos que acolher o perdão de Deus e a misericórdia. Precisamos propagar esse perdão, anunciar a misericórdia de Deus às outras pessoas. Aprender a pedir o perdão e acolher a misericórdia das outras pessoas. Realizar estas obras de misericórdia que são propostas. E nós explicaremos ainda o como concretizar tais obras no mês de janeiro. Então, a partir de amanhã, o nosso compromisso de praticar essas obras de misericórdia em nossa arquidiocese. Permaneça conosco, daqui a pouco estamos de volta para continuar a nossa conversa com o meu povo. Conversa com o meu povo. Caríssimo irmão, caríssima irmã, hoje é o último dia do ano. Ação de graças, louvor a Deus por tudo aquilo que Ele nos concedeu durante o ano de 2015 que está para terminar. A partir das 20 horas, a adoração eucarística com o canto do Te Deum na Catedral da Sé. Às 21 horas eu celebro a Santa Missa
de ação de graças pelo ano e pedido das graças para o novo ano que vai começar amanhã. Dia 1º de janeiro eu começo o dia celebrando às 6 da manhã com a comunidade Maíra, que tem uma experiência bonita de uma vigília durante a noite de 31 para 1º. Às 11 horas de amanhã celebra a Santa Missa na capela do Colégio Santo Antônio com as irmãs Doroteias, na celebração de uma profissão religiosa, uma ocasião privilegiada, muito importante, do testemunho da vida consagrada religiosa, que é fundamental para a nossa vivência. Nosso Senhor abençoe a vida religiosa que está no seu ano dedicado à vida consagrada, que vai se concluir no dia 2 de fevereiro próximo. É assim que nós celebramos com alegria a nossa vida de igreja no início do novo ano. Eu quero também dizer-lhes, e é muito importante que nós tomemos consciência desta realidade, que estamos em pleno jubileu, o jubileu da misericórdia. A partir de hoje, temos uma proposta da prática de duas obras de misericórdia corporais. Sabemos que existem obras de misericórdia corporais e espirituais. Nós vamos alternar durante o ano, como são 14 estas obras de misericórdia, nós concentramos duas obras corporais em janeiro, duas espirituais em fevereiro, e depois o resto do ano, cada um dos meses, terá uma obra de misericórdia, que eu procurarei também comentar e orientar para a nossa vivência. Para o mês de janeiro, duas obras de misericórdia: dar de comer a quem tem fome e dar de beber a quem tem sede. Disse Jesus: sede misericordiosos como vosso Pai do céu é misericordioso. Misericordiosos como o Pai é o lema do ano santo da misericórdia. E Nosso Senhor, em outra parte, diz: quero misericórdia e não sacrifício, citando o profeta Oséias. E nas bem-aventuranças ele insistiu: bem-aventurados os misericordiosos, porque alcançarão misericórdia. Ter misericórdia não é ter pena de ninguém. Longe disso, ter e exercitar a misericórdia é ter compaixão, solidariedade para com a necessidade do outro. Mais do que só dar esmola, é descer a carência física, espiritual e material de uma outra pessoa, envolvendo-a com o nosso ser, elevando-a à dignidade e à vida. Para o mês de janeiro, queremos praticar duas obras de misericórdia: dar de comer a quem tem fome e dar de beber a quem tem sede. Jesus se preocupou com os que tinham fome. Quando Nosso Senhor diz aos seus discípulos: dai-lhes vós mesmos de comer, e ali provocou a multiplicação de pães. Padre Zezinho expressa muito bem essa realidade: somos a igreja do pão repartido, do abraço e da paz. É bem verdade que nossas cestas básicas, nossas campanhas do quilo, sopões servidos nas madrugadas, não resolvem todos os problemas sociais, mas são uma solução imediata que sacia quem sente o desespero da fome. É urgente e necessário que a nossa sociedade avance em políticas sociais que atinjam a causa da fome, mas é necessário exercitar a partilha real. Acabamos de fazer isso no projeto Belém Casa do Pão. Quantos frutos, quanta generosidade, quanta ajuda se espalhou dentro de poucos dias. Eu quero também comunicar-lhes o resultado de como essas cestas básicas foram distribuídas de uma forma inteligente, caridosa, séria, não assistencialista. É importante que nós partilhemos. Quem tiver muita roupa, partilhe com quem não tem. Faça o mesmo quem tiver alimento. É a palavra lá de João Batista. E depois,
ligado a essa primeira parte, dar de beber a quem tem sede. Todo aquele que der, ainda que seja somente um copo de água fresca a um desses pequeninos, porque é meu discípulo, em verdade eu vos digo, não receberá sua recompensa. Em nossos tempos, esta obra de misericórdia, para muitas pessoas parece sem sentido, quando cada um tem água encanada, e sabemos que não é verdade, que não são todos que têm água encanada, e muitas vezes só quando se tem facilidade dessa água encanada, não se pensa nessa dimensão. Pensa dessa forma quem tem o privilégio de viver longe da seca e dos desafios de andar em pleno século XXI, quilômetros para buscar água em açudes, em carros-pipas, num Brasil de graves contrastes sociais que clama aos céus igualdade de direitos. A seca no Nordeste é provavelmente uma das mais inclementes de toda a história. A consciência cristã impele a oferecer copos d'água que são dados também quando exercitamos o uso responsável da água potável. Uso correto, consciente, sem desperdício, é um desmembrar dessa obra de misericórdia. Não obstante, Nosso Senhor amplia a ideia da sede, falando de sede de justiça. A sede saciada de justiça não seria o saciar da sede real de água e também da fome de alimento, de dignidade e de solidariedade? Todas as obras sociais e os núcleos da Cáritas em nossa arquidiocese podem encontrar a forma para ajudar a concretizar estas duas obras de misericórdia. Sejam valorizadas as iniciativas de grupos que oferecem alimentação ou acolhimento aos moradores de rua, incentivando, por exemplo, o apoio ao trabalho da Fraternidade O Caminho ou da Missão Belém. Em todas as missas de nossas comunidades paroquiais, seja lembrada essa proposta durante o mês de janeiro, e que se façam circular na própria paróquia experiências interessantes de partilha que nós assistimos tantas vezes. Eu fico sempre impressionado com os testemunhos simples e bonitos que encontro. No dia de Natal, cheguei para celebrar a Santa Missa na Fazenda da Esperança, em Mosqueiro. Um povaréu, as visitas das famílias, dos nossos acolhidos na Fazenda da Esperança, e de repente chega lá uma família de Mosqueiro. E várias pessoas dessa família, depois da missa, queriam até ir embora, disse, não, vocês vão almoçar conosco. Eram mais de 100 pessoas ao todo, entre, não só essa família, claro, mas tantas pessoas que ali estiveram no dia de Natal. Essa família disse assim, nós resolvemos fazer o nosso Natal ajuntando presentes para dar à Fazenda da Esperança. E aqui está o que nós trouxemos. Objetos de higiene, roupa de cama, alimentos e daí por diante. E disseram, fizemos ainda uma outra coisa. Tudo que nós preparamos em alimentação para a noite de Natal, nós quisemos também compartilhar com a Fazenda da Esperança. Imagine a mesa farta, alimento para todo mundo que ali estava. Quanta gente chegou, todos almoçaram, graças a Deus sobrou comida, não para desperdiçar. Nós não temos um ano ainda da Fazenda da Esperança. Eu ficava, como diz o povo, de queixo caído, vendo como se multiplica essa solidariedade, essa responsabilidade. Estou dizendo de uma das realidades. Há poucos dias comentei com vocês o que eu encontrei no abrigo João Paulo II e que citei em artigo, quando um casal que recebeu o sacramento do matrimônio há poucos dias comunicou na sua lista de presentes que não queria nenhum presente. Tudo que fosse dado a eles deveria ser para os ancenianos do abrigo João Paulo II. Eu celebrei a Santa Missa, a alegria daquele casal, que festa! E digo a vocês que devem existir outras tantas experiências assim, que correm por aí
perto de nós. Penso no projeto Belém Casa do Pão. Quanta coisa aconteceu durante esses dias. Quanta generosidade, quanta partilha, quanta abertura de coração. Obras de misericórdia que nós queremos praticar a partir de amanhã. Dar de comer a quem tem pão, a quem tem fome. Dar de beber a quem tem sede. Nós queremos colocar em prática essas obras de misericórdia e cada mês teremos uma obra de misericórdia ou duas para colocarmos na prática de nossa vida. Última coisa, só para fechar um pouco as informações a respeito do Jubileu da Misericórdia, a Santa Sé propôs e nós realizaremos na Catedral e na Basílica de Nazaré uma série de jubileus. Cada paróquia, cada região pastoral fará sua peregrinação à catedral. Na Basílica de Nazaré, os grupos específicos farão a sua peregrinação durante o ano do jubileu. Tudo isso para nós celebrarmos bem o nosso Congresso Eucarístico que vai acontecer. E providencialmente, o jubileu mariano, proclamado pelo Papa para o ano do Jubileu da Misericórdia, a data do Jubileu Mariano é nada menos do que a data do Círio de Nazaré de 2016. Carinhos da Providência. Irmãos e irmãs, desejo que Nosso Senhor dê a todos um ano muito feliz de 2016. Abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Thank you.